Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje estou com um convidado mágico que eu tenho certeza absoluta que você já conhece, que é o Felipe Barbieri. Se apresente. Eu sou o Rafael Arcanjo, cara. Não, eu conheço, Rafael. Hoje vou seguir um quadro aqui no canal de bugando a sua mente com cartomagia. Eu já gravei com o Rafael, buguei a mente dele, vamos ver se eu vou conseguir bugar a mente de um mágico um pouco mais profissional. Porque o Rafa não... É o Rafa, né? Então vamos ver, vai ser um desafio um pouco mais complicado, mas vamos ver se eu consigo, certo? Então vamos lá. Para a mágica de hoje eu irei utilizar este baralho aqui, certo? E antes de começar o efeito de fato, eu quero que você misture o... Eu adoro como você cachorro, velho. Pode baralhar? Pode misturar do jeito que você quiser. Eu quero que você me fale um número entre 1 e 52, mas fala um número, sei lá, acima de 20 para a mágica não acabar tão rápido. Tá, beleza. 25. 25? Quer mudar? 24. Quer mudar? Só pra galera zoar nos comentários. 24? 24. 24. Mistura mais um pouco. Vou fazer o seguinte, eu vou virar de costas. Tem alguma coisa aqui dentro? Nada, né? Nada. Nada, vou mostrar aqui só pra garantia. Eu vou virar de costas pra não ver o que você vai fazer. Tá. E eu quero que você pegue uma quantidade de cartas e coloque dentro da caixinha. Mas pega uma quantidade que você saiba quantas você pegou. Então conta e coloca dentro da caixinha. Tá, beleza. Mas não pega muito não, pega, sei lá, menos que 20 porque a gente vai usar o resto do baralho. Tá. Tá? Então... conta em voz baixa para que eu não ouça e faz aí. Beleza. Colocou dentro da caixinha? Coloquei. Fechou? Fechei. Fechou. Mistura o baralho novamente. A quantidade de cartas que você colocou dentro da caixinha será como guia para você escolher uma carta no baralho que você está misturando. Beleza. Então, por isso, você colocou 3 cartas ali dentro, eu vou fazer 1, 2, 3 e a terceira carta você decora. Tá. Colocou 5, 4, 5 e a quinta carta você decora. Decora, não me fala, só decora, tá? Tá? E continua olhando pro baralho para não me dar nenhuma dica que a carta já passou. Beleza. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. A few moments later. Então, beleza. Você tem uma carta em mente? Tenho. Perfeito. Não me conta. Agora eu vou utilizar da sua imaginação para que essa mágica aconteça. Eu quero que você imagine que com apenas um estralo de dedos, a sua carta, a carta que você está pensando, que você não falou qual que é e que você não encostou nela, não tem como eu manipular, ela fica invisível no baralho. E dessa forma aqui eu consigo tirar apenas ela. Não é essa, peraí. Aqui, tá vendo? Sua carta. Tá do outro lado. Ah, tá do outro lado. Aí, boa. Pronto? Sim. Sua carta. No começo da mágica eu pedi pra você falar um número. Que número você falou? 25. Foi 20, foi 24. 24 você mudou. Depois eu troquei, 24. 24. Sim. Eu vou pegar a sua carta e vou colocar exatamente no número que você falou. Na 24ª posição, que é assim, ó. Você tem uma boa imaginação? Tenho. Tem? Qual foi sua carta? Pode falar. 8 de ouros. 8 de ouros? Conta aqui comigo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sua carta passou aqui no meio? Não. 24? Exatamente 8 de ouros a carta selecionada. Essa é pro seu canal, né? Senão eu ia soltar um palavrão aqui já. Cara, muito bom. Galera, espero que vocês tenham gostado da mágica de hoje. Você gostou da mágica? Puta merda, tô bugado até agora. Gostou? Da hora, né? Bugou. Então, se você gostou dessa mágica, da mágica que eu fiz aqui com ele, e se você quer que eu grave novamente com ele, curta esse vídeo e se inscreva lá no canal dele, que vai ser o primeiro link aqui embaixo na descrição. Deixa o like aqui e se inscreve nesse canal também. E se você não o conhece, passa lá no canal dele e em qualquer vídeo que você encontrar, você escreve #vimpeloEuC pra ele saber que foi pela minha ajuda. Certo? Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima. Voltarei em breve. É nóis. Yeah!